Débora, se eu sentar nessa carteira atrás do Léo, toda hora eu vou ter que ficar fazendo um favorzinho pra ele. Pô, o cara não faz nada sozinho. E você, não se preocupa com isso? Com o quê? Ué, vai passar a vida inteira sem beijar ninguém, Léo. Quem é que vai querer me beijar? Aqui é o 211? É, aqui sim. Como é que se chama? Gabriel. Ai, eu vou te falar uma coisa, esse menino novo é muito fofo. É, o Gabriel. A gente vai fazer trabalho, com o menino dele me encontrar aqui. Léo, hoje é o dia do eclipse. Vamos ver? Desencana. Minha mãe nunca vai deixar eu ir. Não, eu vou ficar preocupada. A gente pode ir escondido. Onde é que você tava, Léo? Sei, sozinho de noite, no escuro. Mãe, pra mim é sempre escuro. Imagina que legal você poder ir pra um lugar onde ninguém te conhece. Você pode inventar uma personalidade nova, se você quiser. Ué, você não gosta da sua personalidade? Gosto. Mas o problema não sou eu. Oi, Gal. Oi, Léo. Oi. Ah, é uma piriguete mesmo. Tá lá toda simpática, falando com ele, rolando o cabelo. Léo. A gente tem que falar as coisas que a gente sente. Não adianta você deixar guardado. Você tá falando assim comigo, cara? Você tá tão nervoso? Porque sim, porque fica todo mundo querendo me controlar e ninguém quer que eu beije ninguém. Com quem que você imagina o seu grande amor? É você que diz que na nossa sala só tem sapo. É. Precisa ser um príncipe. Tá.